Glória a Deus, aleluia, paz do Senhor Jesus, meus irmãos, como vocês estão? Eu espero que muito bem, no nome do Senhor Jesus. Eu tenho uma palavra para o teu coração nesse dia. Eu espero que o Senhor te alcance com a tua graça, com a tua bondade, a tua misericórdia e que Ele venha suprir todas as suas necessidades em glória através da pessoa do seu Filho amado Jesus Cristo. Amém? A palavra que se encontra em Mateus 6, Mateus 7, o verso é o 7, que diz assim: Pedi e dar-se-vos-á, buscai e encontrareis, batei e abrir-se-vos-á, porque aquele que pede, recebe, e o que busca, encontra, e ao que bate, se abre. E qual dentre vós é o homem que, se pedir-lhe um pão, o seu filho lhe dará uma pedra? E pedindo-lhe peixe, lhe dará uma serpente? Se vós, pois, sendo maus, sabeis dar boas coisas aos vossos filhos, quanto mais o vosso Pai, que estais nos céus, dará bens aos que lhe pedirem? Portanto, tudo o que vós quereis que os homens vos façam, fazei-lo também vós, porque esta é a lei e os profetas. Aleluia, glória a Deus. Que palavra maravilhosa. De repente você se encontra aflito, você se encontra ansioso e nós lemos aqui na palavra do Senhor hoje que é para nós pedirmos ao Senhor, pedirmos para nós buscarmos. Muitas das vezes nós começamos a ficar cansados de pedir, cansados de esperar, ansiosos com o dia de amanhã. E a palavra do Senhor diz aqui no capítulo anterior, no verso, no capítulo 6, diz assim: E qual de vós poderá, com todo o seu cuidado, acrescentar um côvado à sua estatura? 45 centímetros. Quem consegue? Ninguém consegue. Ainda que com todo o nosso cuidado, nós não conseguimos, né? Então, meus irmãos, nós precisamos descansar no Senhor e saber que o Senhor, assim como Ele cuida das aves, dos passarinhos, saber clamar ao Senhor e crer que o Senhor é poderoso para fazer. Nós sofremos porque muitas das vezes nós não cremos. Nós temos medo daquilo que pode nos acontecer. Nós pedimos para o Senhor coisas boas, mas nós temos medo de receber o mal. E a palavra do Senhor diz aqui, ó: Qual de vós, se um dos seus filhos lhe pedir um pão, você vai dar uma pedra? E nós, sendo maus, nós sabemos o que dá para os nossos filhos, quanto mais o nosso Pai que está no céu. Sabe, eu quero te fazer uma pergunta agora. Quem fez por merecer para que o Senhor cumprisse a sua obra através da pessoa de Jesus Cristo para nos resgatar de todo o nosso pecado, de toda a nossa iniquidade? Ninguém, meus irmãos. Ninguém. Ninguém fez por merecer. Ninguém deu primeiro a Ele para ser restituído. O Senhor simplesmente nos acrescenta pela tua graça e misericórdia. A palavra do Senhor diz que no mundo nós teremos aflições, mas nós precisamos ter bom ânimo, porque o Senhor Jesus venceu o mundo. Isso é um fato. Isso é um fato. E nós estamos aqui hoje gozando da plenitude de Deus nas nossas vidas por causa do amor de Deus, por causa daquilo que o Senhor já fez. E muitas das vezes nós não estamos acreditando que é possível o Senhor fazer coisas boas para nós. E com isso nós não conseguimos dormir, com isso nós ficamos angustiados, entristecidos, nervosos, ansiosos. Com isso vem a depressão, síndrome de ansiedade, transtorno de ansiedade, transtorno do pânico. Tudo isso vem para a nossa vida porque muitas das vezes nós deixamos de acreditar que o Senhor ele vai dar conta do dia de amanhã. E a palavra do Senhor diz em Mateus 6, que basta cada dia o seu próprio mal, que o amanhã cuidará de si mesmo. Eu não sei, de repente você tem passado por algum problema, alguma aflição, você precisa de cumprir com alguma obrigação, pagar uma conta, trazer mantimento para sua casa, de repente você não sabe se aquilo que você tem hoje na sua casa vai ser o suficiente para te suprir a necessidade do amanhã. Eu quero convidar você nesta hora a confiar no Senhor, a descansar nele, a lançar sobre ele toda a sua ansiedade, descansar. A palavra do Senhor diz que nós não devemos andar ansiosos com coisa alguma. Com coisa alguma, quanto ao nosso corpo, quanto que nós vamos comer, beber.
né? Não é o corpo mais do que a comida, não é a vida mais do que a comida, não é o corpo mais do que a veste. Então não andeis ansiosos por causa dessas coisas, porque quem fica ansioso assim é quem não confia no Senhor. Mas nós confiamos no Senhor, nós fazemos menção do Senhor, do Deus que proveu e que prove na vida de cada um de nós, que provê até hoje. Não fique entristecido, não fique inquieto com coisa alguma. O passarinho, ele não semeia, ele não guarda em celeiro, e o Senhor, ele todos os dias supre a necessidade deles. Que dirá de vocês, que têm muito mais valor que muitos passarinhos? O Senhor, ele cuida de você, ele cuida da tua casa, ele cuida da sua família. Eu sei que nós precisamos cumprir, nós precisamos fazer aquilo que é para nós fazermos. Precisamos pagar as nossas contas, precisamos ter o sustento na nossa casa, precisamos ter um lar para colocar, para estar com a nossa família. Mas a palavra do Senhor diz: não andei ansiosos com coisa alguma, tá? Antes, peça, bate, porque aquele que pede, recebe, aquele que bate, a porta se abre, em nome de Jesus. Então eu convido você nesta oportunidade a clamar a Deus comigo, a bater na porta do céu nesta hora. Convido você a pedir ao Senhor para que nós possamos receber da parte dele a provisão para aquilo que tem trazido ansiedade, para aquilo que tem trazido essa situação difícil, até mesmo de incredulidade para as nossas vidas, amém? Vamos orar ao Senhor? Maravilhoso Deus e eterno Pai, em nome de Jesus, Senhor, nós entramos na tua presença nessa hora, queremos te louvar e te glorificar por tudo aquilo que o Senhor é. Te pedir, Senhor, toma em tuas mãos todas as nossas ansiedades, tudo aquilo, Senhor, meu Deus, que tem tirado a nossa paz. Tudo aquilo, Senhor, meu Deus, que vem para tirar a nossa fé, para tirar os nossos olhos de ti, meu Deus. Quantas tem sido a dificuldade do teu povo, Senhor, nesta terra? Meu Pai, em nome de Jesus, eu clamo a ti, Senhor. Vem de encontro à necessidade desse filho, dessa filha que clama agora. Esse filho que precisa de uma resposta na finança, Senhor, urgente. Esta filha que precisa de uma resposta em suas finanças, precisa de um trabalho, precisa, Senhor, de uma resposta na clientela, Senhor, precisa de uma provisão. Nem ele sabe de onde que vai vir. Mas eu peço a ti, Senhor, em nome de Jesus, envia, Senhor, meu Deus e meu Pai, o socorro para o teu filho, para a tua filha nesta hora. Esta pessoa, Senhor, precisa, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, só o Senhor pode abrir a porta. A tua palavra diz que a porta que o Senhor abre, ninguém fecha. A tua palavra diz que o Senhor põe uma porta aberta diante dos teus filhos e o inimigo não pode fechá-la. Por isso nós clamamos a ti nesta hora, Senhor. Vai de encontro a cada vida, abre as portas, coloca por terra, Senhor, todo laço, todo embaraço, em nome de Jesus. Coloca por terra toda armadilha que tem sido forjada contra o teu povo, para que eles não venham romper, para que eles não venham conseguir se sobressair, em nome de Jesus, Pai. Peço a ti por esta pessoa que está enferma, essa pessoa que está ferida no hospital, em nome de Jesus Cristo, essa pessoa que sofreu um acidente, essa pessoa que sofreu um atentado, Deus, em nome de Jesus. Vem de encontro a esta alma agora, Pai, em nome de Jesus Cristo, Senhor, meu Deus e meu Pai. A saúde, Senhor, é algo tão importante para nós, Senhor, para os teus filhos, e nós precisamos, Senhor, da tua resposta. Existe momento que os médicos não conseguem responder, existem momentos que o remédio, Senhor, já não faz efeito, que a saúde vai embora, que acaba, Senhor, meu Deus e meu Pai, a esperança. Mas eu te peço nesta hora, restitui, Senhor, juntas, medulas, restitui, Senhor, em nome de Jesus, o sangue, restitui, Senhor, meu Deus e meu Pai, na carne, restitui, Senhor, a saúde deste homem, desta mulher agora, restitui, Senhor, meu Deus e meu Pai, venha curar, venha salvar, venha libertar, meu Deus. É o que eu te peço em nome de Jesus. Também te peço, Senhor, que o Senhor venha de encontro a esta pessoa que está
ansiedade, Senhor. Essa pessoa, meu Deus, que está passando por um momento difícil na sua vida, que olha, Senhor, para o dia da manhã e se desespera, e perde a esperança, e fica preocupada, fica com medo, Senhor, porque muitas têm sido as dificuldades. Essa pessoa que não sabe, Senhor, meu Deus, o que virá no dia da manhã, Senhor, porque ela sabe, meu Deus, que não tem nada preparado, Senhor. Ela sabe que o que tem sido montado, armado, são laços, são pessoas querendo destruir, são pessoas querendo derrubar, pessoas querendo tomar, Senhor, meu Deus, aquilo que lhe resta. Em nome de Jesus, Pai, eu lhe peço agora, Senhor, vem de encontro com esta vida, Pai, restaura, restitui, Senhor, meu Deus e meu Pai, tudo aquilo que foi roubado pelo inimigo, restaura, Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, tudo que foi perdido, Senhor, em nome de Jesus, ó Deus e Pai, que o Senhor venha preparar, Senhor, em nome de Jesus, a saída, o escape, Senhor, para esta vida. Também te peço, Senhor, para esta pessoa que está com problema na família, no casamento, meu Deus e meu Pai, na comunhão, Senhor, com os filhos, Pai, que o Senhor venha de encontro, que o Senhor venha, meu Deus e meu Pai, em nome de Jesus, colocar por terra agora toda dissensão, colocar por terra agora, Senhor, meu Deus e meu Pai, toda obra contrária, obra maligna que foi feita para destruir essa família, que foi feita para derrubar, Senhor, este casal, meu Deus, para que eles viessem perder a comunhão, viessem perder a tudo, Senhor, meu Deus, para que eles pudessem desistir desse casamento, desistir dessa família, em nome de Jesus, Pai. Coloca por terra agora, Senhor, em nome de Jesus, toda obra do inimigo, Pai, e restaura essa família agora, é o que eu te peço, no nome de Jesus. Pai amado, Pai querido, vai de encontro a cada vida, a cada pedido de oração nos comentários. Venha suprir a necessidade do teu povo em glória, Senhor. É o que eu te peço nesta hora, Pai. Te agradeço em nome de Jesus. Amém, Senhor, e graças a Deus. Que Deus te abençoe, que Deus te guarda, que Deus venha suprir toda a sua necessidade em glória, irmãos. E se você já é inscrito, que Deus abençoe. Se não é inscrito, se inscreva, nos ajude, amém? A paz do Senhor, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fica com Deus.